o presidente. E aí, minha gente? Está chegando a hora da verdade. É domingo que vem. E vamos continuar com o mesmo ânimo, com a mesma mobilização, porque nós vamos chegar lá. Eu queria te convidar, te convidar para assistir hoje à noite o debate da Globo. É mais uma oportunidade de nós mostrarmos ao Brasil que temos as melhores propostas, os melhores quadros e a experiência necessária para fazer esse Brasil andar para frente. Conto com você, Twitter, compartilhe as suas ideias e as suas impressões com os amigos. Agora é a hora da verdade e da grande mobilização. Conto com vocês. Aécio, presidente.